never pray to God anymore. I'd rather no one hurt me. Salve, rapaziada, iniciando mais um vídeo pro canal, mais um vídeo pra nós. Certo, mano, hoje eu tô felizão. Hoje é o primeiro dia do nosso projeto, mano. Vai num bairro chamado Calistópolis, certo? Com parceria com a Deli Açaí, ok? Vou deixar o arroba deles aqui, ok? Nós vai fazer de frente o açaí, mano. Nós vai levar mais de 600 pipa. Nós vai entregar mais de 600 pipa, ok, mano? Tô felizão que o projeto tá indo, mano. Mas se você nunca tentar, você nunca vai saber se vai dar certo, ok? Então vamos meter marcha. Vamos lá e vai só acompanhando, mano. Eu tá com bastante pipa, lembrancinha, ok? Lá vai ter pipoca, algodão doce e muito mais, mano. Então vai acompanhando, certo? Mano, as pipas que nós vai levar tem mais de 600 pipa aqui, ok? Ó, tanto de pipa, mano, ó. Tem pipa demais aí, certo? Lá, ó. Pipa demais, ok, mano? Tem muita pipa. Alegria da molecada, ok, mano? Show de bola. Só alegria, mano. Só alegria isso aí, ó. Você vê, ó. 600 pipa, ok? Aí as lembrancinhas aí, rapaziada, mano, ó. Muita lembrancinha, ok? Pra vocês verem, ó. 4 sacolas cheias de lembrancinha, mano, ó. Aí pra você ver, ó. Show de bola. Só alegria, certo? Ó. Você tá maluco, mano. Muita coisa. Daquele jeitão. Bora que bora. Ó o maluco até comendo aí, né, doido? Um pão com salsicha agora, comendo, né? Comendo um pãozinho aí com salsicha, né? Então é isso aí, mano. Daquele jeitão. Bora que bora. Esperando um amigo meu aí. E é isso. Nós tá aqui com pressão. Pressão, manda um salve daquele jeitão. Salve, salve, rapaziada. Bora, bora daquele jeitão. Fortalecer nós aí, mano. Salvando nós daquele jeito, mano. Ó. Levando as lembrancinhas aqui, certo? E meu irmão tá lá atrás de carro, levando as pipas, ok? Então show de bola. Marcha no projeto. E é isso aí, né, mano? Vai ser top. Vai sim, porque modelo. Que modelo, fala. Pega, deve pegar, filho.